chegando com o Alteroz Esporte. Dadá Maravilha já tá na dança da vitória, Dadá. Tranquilo, mamão com mamão, cara. Coletinho, vibrantinho, sejam bem-vindos, porque hoje é dia de muita emoção, de muita paixão e muito cuidado no Mineirão, né? Para que a gente, nesse Atlético e São Paulo, Cruzeiro não, Cruzeiro é... Final de semana. Nesse Atlético e São Paulo, a gente não tenha a repetição de episódios lamentáveis, né? A torcida do Atlético está convocada, mas para ir para o Mineirão em paz, com alegria, né, Dadá? Mas em paz. Com certeza, é isso que eu quero ver. Essa torcida alegre e feliz. E para falar sobre o esquema de segurança da torcida atleticana e também São Paulina para esta noite, está chegando agora no estúdio. Muito obrigado pela presença, Major Fábio Almeida, comandante da 17ª Companhia da Polícia Militar, responsável pelo policiamento no Mineirão. Major, um pouquinho mais perto aqui do telão, mais para frente aqui, por gentileza, aí... Me fale, Major, está tudo pronto para a gente ter que é um clássico nacional, né? Para ter um clássico da paz. Sim, hoje o planejamento será feito, né? De modo a melhorar principalmente o deslocamento dos torcedores ao estádio. Né, a gente tem lido muito na imprensa a questão, as palavras bloqueio, né, a palavra parada para abordagem dos torcedores, e não vai acontecer nada disso. O que foi planejado hoje é apenas uma organização do local do estádio. Como é que vai funcionar? Vamos tentar entender como é que funciona hoje, né, o policiamento no estádio. O torcedor, ele chega e ele permanece, na grande maioria, apenas num determinado local no estádio, que é no setor norte. No último jogo, nós tivemos 40 mil pessoas, né, ocupando as vias públicas, né, praticamente na Alameda das Palmeiras com a Abrão Caram. Como é que será feito? Nos três principais locais de chegada de torcedores, nós vamos dar duas opções ao torcedor. Aquele que vai ao Mineirão, ele vai seguir para o Mineirão. Aquele que não vai, né, participar do jogo, aquele que não vai, né, presenciar a partida, ele vai ter uma opção numa via adjacente. Agora, nós não vamos bloquear, né, nós não vamos impedir a entrada de ninguém no perímetro do Mineirão. Agora, o que que vai acontecer? Quando as vagas de estacionamento do perímetro do Mineirão estiverem esgotadas, que são cerca de 2.900 vagas, nós vamos fechar essas três vias e vamos dar uma outra opção ao torcedor. Então ele vai ter uma rua adjacente e vai participar e vai tentar e vai estacionar esse local, né, o carro dele num local, né, fora do entorno do Mineirão. Isso visa o quê? O que que acontece principalmente faltando uma hora para o jogo? O torcedor que está conduzindo o seu veículo, ele sobe a Abrão Caram e ele é bloqueado pelo torcedor que está ocupando a via pública. Então, esse planejamento, ele visa principalmente garantir ao torcedor que está a pé, em frente, né, ao estádio, que ele não seja, né, não ocorra aquela luta, aquela briga entre carros e pessoas ocupando o mesmo espaço. Correto. A gente está vendo imagens nesse momento, Major Fábio. De algumas situações mais tensas, né, de torcedores, tem um local que preocupa muito a Polícia Militar, que é onde é feito o tal do cavalo doido. Qual a estratégia que está sendo montada? Que é um jogo de grande apelo, né, Dadá Maravilha? Com certeza. Vale a liderança isolada do Atlético, o São Paulo chegando junto aí no G4. Qual a estratégia da PM para evitar coisas assim? Bem, o comando do policiamento interno, né, do Mineirão, já tem uma estratégia, né, que já está sendo aplicada nos últimos jogos, de tentar evitar esse, entre aspas, né, cavalo doido, né, estabelecendo perímetros de controle de torcedores. Aí é que vem a minha sugestão ao torcedor que entre no estádio mais cedo, que pelo menos uma hora antes do jogo esteja dentro do estádio. Né, só para termos uma ideia, no jogo Atlético Sport, nós tínhamos às 9h15 da noite, faltando 45 minutos para iniciar o jogo, nós tínhamos 15 mil torcedores no interior do estádio e 40 mil torcedores do lado de fora. Então isso vai causar uma confusão. Então, né, eu espero que os torcedores entendam a nossa situação e que adentrem o estádio o mais cedo possível. Pois é, são cenas lamentáveis, né, de tensão. Tem muita gente que vai em paz, né, Major? Mas tem gente que precisa, né, ser reeducada para assistir a jogos ao vivo. Major, é importante isso que você está falando pelo seguinte: os baderneiros, eles aproveitam dessa aglomeração para fazer a confusão. Então, se o cidadão de bem ouvi-lo e entrar mais cedo,
aí acaba que o baderneiro não tem jeito de agir. Não melhora a situação? Exatamente. Nós temos aí já várias ocorrências exatamente nesse horário da entrada dos torcedores. O torcedor, se ele entrar mais cedo, ele vai pegar menos filas e vai melhorar, tanto para o torcedor quanto para o condutor, inclusive para o serviço da Polícia Militar. O pessoal não está entrando mais cedo, Major, nos jogos no Mineirão, é por questões da bebida, né? Que a pessoa prefere ficar lá fora bebendo e dentro do estádio não está servindo a bebida alcoólica, né? Esse é o motivo, praticamente? O que a gente nota no local não é só a bebida alcoólica, né? É a questão de o interior do Mineirão hoje, ele não oferece ao torcedor nenhum atrativo. A verdade, o que a gente ouve é isso. Então, ele permanece ao lado de fora e faltando meia hora, 20 minutos, nós temos uma entrada de 30, às vezes 40 mil pessoas ao mesmo tempo. Isso realmente é muito complicado. Pois é. O torcedor atleticano já comprou da Maravilha. Até ontem, por volta de 18h30, mais de 34 mil ingressos. Peço à produção para dar uma apurada, para a gente atualizar esses números. A Polícia Militar tem um levantamento de qual o público que é esperado nessa noite no Mineirão? O nosso planejamento contempla 50 mil pessoas, todo o efetivo, as viaturas, os pontos de ocupação, todo o planejamento ele foi feito, né, para 55 mil pessoas. Minha autoridade, o problema é o seguinte, a torcida do Atlético está na euforia, dessa campanha maravilhosa, e quando toma uma cervejinha o pessoal perde a direção realmente. A polícia está preparada para conversar com esses torcedores? A polícia militar, o policial militar, ela é treinado para situações de risco, de alto risco e de situações de normalidade. Nós sabemos já desses problemas envolvendo bebida alcoólica e pode ter certeza, Dada, nós estamos preparados para a situação. Beleza. Com certeza. A gente já tem visto essa nova concepção, inclusive, do batalhão de choque. A gente tem falado aqui, tem mostrado algumas situações em que os torcedores que abusam estão sendo, eu estou evitando usar a expressão reprimidos, mas estão sendo abordados. Coibidos. Né? Coibidos de forma adequada, na minha visão, que é de forma enérgica, porque não tem jeito. Tem aquele que é mal educado mesmo, né? E tem aquele que é vândalo, né? Que se infiltra nessas torcidas organizadas só para fazer confusão. Então, uma previsão de 50 mil torcedores, como é que vai ficar a chegada e a segurança dos São Paulinos, Major Fábio? A chegada da torcida do São Paulo, ela será feita com escolta policial e será restrita ao estádio do Mineirinho. No estádio do Mineirinho, eles vão ter lá uma escolta policial até cerca de uma hora e meia antes do jogo. Nós vamos conduzi-los escoltados pela passarela do interior do Mineirinho até o interior do estádio. Uhum. Após o jogo, cerca de uma hora e meia, duas horas após, a gente vai garantir a escolta do torcedor São Paulino e logo após, através da escolta dos ônibus, até um local seguro. Bacana, é isso aí. Está feito o planejamento. Você que está assistindo ao Alterosa Esporte, que pretende ir ao jogo, ou os moradores da região que pretendem voltar de casa do trabalho, né, Major? Está tudo esquematizado. Então, ajudem a Polícia Militar, ajude o seu companheiro da torcida com bom comportamento, indo em paz, né, Dada Maravilha? Com certeza. Jesus no coração resolve tudo. É isso aí. Inclusive, você indo em paz, você ajuda e você preserva e você respeita os torcedores que são do bem, como a vovó que a Isabel Guimarães encontrou na Cidade do Galo. Olha só, Dada Maravilha, que exemplo de energia. E ela pretende fazer algumas coisas importantes se o Atlético for campeão. Fala, Isabel. Isso aqui é a Dona Galdina, vai fazer 96 anos, Dona Galdina? 96. E a senhora tá de preto e branco assim, porque a senhora é fanática com galo? Eu sou fanática, tenho um filho, que é um neto, tudo é atleticano. É mesmo? E a senhora, do tempo que a senhora é de galo, deixa eu mostrar aqui a carteirinha dela. Carteirinha de 1968, que eu pagava até mensalidade. Aqui, ó, fã de carteirinha do Galo, que é sócia do clube, 1968. Então a senhora tem muitos anos de Atlético. Tem. Já viu o Atlético tão bem quanto agora? Desde o princípio do Atlético, eu lembro. E a senhora acha, de tudo que a senhora já viu do Galo, essa é a melhor fase do Galo? É, tá sendo a melhor. O ano passado foi muito ruim pro Galo. Foi, mas pelo menos teve a Copa do Brasil, né? A senhora vibrou muito? Vivi. A Copa do Brasil,
aquele que foi campeão, eu fiz até promessa para o Padre Vitor, para ele ajudar que ele ganhasse, que eu ia rezar 10 em Deus Padre e um Padre Vitor. E a senhora rezou muito? Sim. Mas vai ganhar e vai continuar líder? Vai continuar no primeiro lugar. Tá certo, obrigada, dona Galdino. Que bacana, hein, Dada Maravilha? Pô, hein? 96 anos, é. Então nessa idade eu não estou conseguindo falar, não. Mas, Joia, para as pessoas assim, pessoas de bem, que a Polícia Militar faz todo esse trabalho, esse esquema de dar segurança, conforto e paz nesses nossos estádios de futebol. Está aqui no arroba Leopoldo Aé, o nosso seguidor Marco Antônio Randan perguntando, se abrir a esplanada para o povo entrar, o tumulto, acaba o tumulto de fora. A Minas Arena ainda não... Não está abrindo, né, Major? É, a questão da esplanada, né, pelo planejamento desse novo Mineirão, ela foi feita exatamente num caso de algum problema mais grave no interior para facilitar a saída. Uhum. Então, se ocuparmos aquela esplanada, imagine uma situação de um tumulto generalizado. Como é que nós vamos sair do estádio rapidamente e evacuar aquele público? Então, né, já foram feitos alguns estudos, estão analisando essa possibilidade da esplanada ser ocupada, uhum. Mas a finalidade daquela esplanada é facilitar o deslocamento do torcedor. Correto. E tem aqui também a pergunta do Edson Ivo Moraes, pelo Twitter. Major, se o estacionamento do Mineirinho funcionará, será possível parar lá? É, no jogo de hoje, ele será bloqueado, devido à questão de segurança, né? A torcida do São Paulo e a torcida do Atlético, nós temos aí, né, alguns, já tivemos alguns problemas anteriormente. Então, no estacionamento do Mineirinho, especificamente para o jogo contra o São Paulo, ele não vai ser utilizado. Tá certo. Major Fábio Almeida, comandante da 17ª Companhia da Polícia Militar, responsável pelo policiamento do Mineirão, dando dicas importantes para vocês que irão ao jogo. Sua mensagem para esse torcedor, meu caro Major. A minha mensagem final, a mensagem da Polícia Militar, é que o torcedor faça o possível para chegar mais cedo ao estádio. Né, evitando que a gente já visualizou em vários outros jogos. Né? 40 mil torcedores do lado de fora do estádio, faltando 30 minutos para o início do jogo. Principalmente para evitar o quê? Veículos e pessoas ocupando o mesmo espaço. Outra dica que a gente passa é que tentem utilizar, né, do transporte público. Nós temos duas linhas do MOV, sendo uma delas exclusiva para o estádio do Mineirão. O MOV ele deixa o torcedor exatamente em frente, né, ao portão norte do Mineirão. E após a utilização das vagas, né, a gente tem ouvido muito na imprensa que vai ser bloqueado as vias, que o torcedor vai ter que se identificar, não vai acontecer nada disso. Nós simplesmente vamos orientar os torcedores. Se o torcedor vai para o estádio, ele vai ter uma faixa especial para adentrar o perímetro do Mineirão. Se a finalidade dele, ao subir a Broncarã, ao deslocar pela Carlos Luz, não será, né, o jogo no estádio Mineirão, ele vai ter uma alternativa para passar por fora do Mineirão e assim melhorar o trânsito. Bacana. Major Fábio Almeida, muito obrigado pela sua participação no Alterosporte, esclarecendo aí pontos importantes desse esquema de segurança. É o Alterosporte que há 18 anos pede paz nas torcidas, então... Estamos ao lado nas ações efetivas da PM. Parabéns pelo trabalho, muito obrigado. Eu que agradeço a oportunidade. É isso aí. Daqui a pouco a gente volta então com o Dada Maravilha e o Prato contra o Pato. Vibrantinho, por que o ataque celeste não está funcionando? Toledo, o que aconteceu? Ele está pior que eu. Fica aí que a gente volta já já. Estamos de volta, teve jogo ontem da Série B e teve não. Não, teve sim, teve. Vai mostrar pra quem? Quero ver. 2-0 de novo. 2-0, perdão. 2-0 de novo. 2-0 de novo. 2-0, perdão. 2-0 de novo. 2-0, perdão. 2-0 de novo. 2-0, perdão. Paysandu 4, América 2. Paysandu 4, América 2. Paysandu 4, América 2. Paysandu 4, América 2. Mentiroso! Assim como é bom ver o América jogar, dá vontade de chorar quando a gente vê o Cruzeiro. Mas 2-1 América. 2-1 América. 2-1 América. 2-1 América. 2-1 América. 2-1 América. Que burro, dá zero pra ele. Falhou, acertei, que... Leopoldo. Não falei 2-0? Falou. Falei pra quem não, ué? Falou, pra... Falou. Perdemos feio. Daqui a pouco a gente vai ver.
E, ó, eu te convido a um showzaço, 10 anos de fundação, né? De muito show, de muita coisa bacana da Central de Eventos. E esse aniversário de 10 anos da Central de Eventos vai ser comemorado dia 14 no Mix Garden, com um show da MC Ludmilla, Tiaguinho e banda Melanina Carioca. Você vai concorrer a ingressos para esse grande show de aniversário da Central dos Eventos, participando da nossa enquete. Quem foi o goleiro da rodada na Série A? Fábio do Cruzeiro, 3209-8001, concorra a ingressos da Central de Eventos, grande show de aniversário. Foi o goleiro da rodada Série A? Ele tem sido o goleiro da rodada sempre, né? Porque tá salvando o Cruzeiro. 3209-8001 para você votar no Fábio, concorrer a ingressos do Super Show do Tiaguinho. O goleiro da rodada Série A foi Vitor? 3209-8002. É, o Vitor, como sempre, né? Tá fazendo a diferença. Vai ligando então, goleiro da rodada Série A, se você acha que foi o Vitor, é o 3209-8002. E você concorre a ingressos, a convites para esse grande show, Central de Eventos, 10 anos. O aniversário, dia 14 de agosto, 22 horas, no Mix Garden, com MC Ludmilla, Tiaguinho e banda Melanina Carioca. Vai ligando então para você concorrer a esse grande show. E na Central de Eventos você tem o seu ingresso, né, para esse super show. Super show também foi Dadá Maravilha, Vibrantinja e Bala lá em Pará de Minas. Olha só a bancada na ABB de Pará de Minas. Sendo ovacionado aí por quase 300 pessoas no domingo passado, né? Muito bacana. É a bancada itinerante, né, Leopoldo? Isso. Isso. E muito legal esse contato aí com a torcida, com o pessoal do interior. Agradecer ao pessoal de Pará de Minas, Divinópolis, estive também em Nova Serrana depois. Muito obrigado pelo carinho que vocês têm conosco aqui da bancada. Isso é muito importante pra gente, viu? Leozinho, a simpatia, a educação desse povo do interior, sinceramente, é louvável, louvável. É verdade. E o Gilmar Militão, lá de Divinópolis, disse que briga lá com o pessoal de casa para assistir a bancada democrática. Não precisa tá brigar, certo. Não, Militão. Até agora, esses dias, o cara falou que a mulher dele não deixava ela assistir as coisas que ela gostava, porque ela adorava Alterosa Esporte e Viação Cipó. E brigando comigo. Eu falei, eu compro outra televisão, meu filho. Não tem culpa do seu problema em casa, não. Também curtindo a bancada ali em Pará de Minas, o Wendy, Leslie, Natália, Carol, Geraldo e o Barbosa do Samba do Bensola. E só salientando aqui também, Léo, que nós estaremos lá em Buenópolis, na festa do fazendeiro. O Forrobol vai fazer um jogo e a gente estará lá, eu, Leopoldo Siqueira, Dadá, Serginho. A gente vai fazer uma grande festa aí também, que Buenópolis adora a TV Alterosa e nossa programação. Um abraço pro Beisola, que não perde o Alterosa Esporte. Tá sempre conosco aqui, Beisola. E hoje tem Atlético e São Paulo no Mineirão. Prato contra pato. Que história é essa, Isabel? Oh, meu Deus! Pato é um prato típico da culinária chinesa, mas se depender dos atleticanos, pode virar comida mineira depois que o Atlético enfrentar o São Paulo. O pato só no prato. Pelo menos a disputa vai ser saborosa. Do lado alvinegro, Lucas Prato, que deixou a liderança atleticana mais farta de pontos, com um gol em cima do Figueirense na última rodada. Já o pato tricolor foi o algoz do Cruzeiro na vitória do São Paulo. Só que o prato aí, ó, ainda tá vazio de pato, pelo menos no quesito artilharia. São 6 gols do pato contra 4 do prato, mas que pelo menos sai limpinho em outra situação, viu? É que na tabela do Brasileirão, o prato, junto com o restante do elenco atleticano, está na frente do pato. O alvinegro está isolado na liderança com 32 pontos, 5 a mais que o São Paulo. O mais importante é que amanhã temos que fazer um bom jogo e ganhar para sair na primeira posição, que é o que queremos a final do torneio. Para engordar essa diferença, o torcedor faz até fila. Se pato não faz parte dos hábitos alimentares dos mineiros, melhor mesmo é deixar o prato limpo, porque assim é melhor para ele brilhar. Com certeza. Agora mais uns 2 gols para finalizar e ficar mantendo a liderança. Daqui a pouquinho você vai saber por que Prato está funcionando tão bem no ataque do Atlético.
Por outro lado, por que que o ataque do Cruzeiro não está? Nos números, até que o setor defensivo é atuante. Cruzeiro tem a terceira melhor defesa do Brasileirão. Sofreu 13 gols em 15 jogos. Quando perde, o time não costuma levar tanto gol. Domingo, por exemplo, foi a sétima derrota por 1 a 0. Se a defesa tem até funcionado bem, com o ataque a história é bem diferente. É a mesma coisa de falar que os jogadores estão aqui para marcar, só que parece que o gol vai saindo do lugar. São apenas 13 gols marcados em 15 jogos. Tão difícil, cara. Às vezes as equipes marcam muito também, né? É, mas eu, como eu falo, a gente vem trabalhando, vem se dedicando. Né? Eu acho que você tem que persistir nisso, né? Sempre tá arriscando, né? Tá sempre se dedicando, porque uma hora a bola vai começar a entrar e aí as coisas vão facilitar. Os artilheiros do time no Brasileiro são Charles e Damião, com 2 gols cada. Da turma lá da frente ainda marcaram 1 gol. Marinho, Joel, Arrascaeta, Marquinhos e Marcos Vinícius. William, Alisson, Vinícius Araújo ainda não sentiram o gostinho de balançar a rede. Tá danado. Ali atrás a gente tem que conversar mais, né? O professor sempre passa pra gente conversar mais, principalmente o pessoal ali de trás, né? Vem falando, conversando com a gente ali da frente, né? Para que a gente venha jogar mais compacto, para que a gente possa fazer gol e não tomar, né? É confiar que uma hora vai mudar. Afinal de contas... Vai melhorar, tenho certeza. Em qualquer momento as vitórias começam a chegar. Só não se sabe quando. Por que que não está funcionando, Vibatinho? O time não deu liga. O time não deu liga. Agora insistir também com o William, Damião também, que o Damião nem é tanto culpa dele, porque às vezes a bola nem chega aos pés dele. Essa é a grande verdade. O esquema tático ali na frente não funciona. Infelizmente é por culpa do elenco. A reposição esse ano não foi à altura do ano passado. Não investiram, não acreditaram como fizeram no ano passado e no ano retrasado. Agora, o time também, que tem 2 dias de folga, tá certo? Hoje ia treinar em 2 períodos, só passou na parte da manhã o treinamento. Amanhã que vai ser em 2 períodos. Aí é difícil. Então, puxa aí, a 17, amigo. Enquanto o Fibranchi fala disso, a 17, Robson, que é exatamente o treino da tarde passada, verdade? Né? Tá aí o Mike. Que tá péssimo, uma péssima fase, não está bem. Há muito tempo não está bem. Não está bem. Ceará, que tem 10 anos mais velho que ele aí, tá jogando muito mais. Lesionou. Aí o treino aí, ó. É, aí não é. Mas também, eu não entendo o seguinte, marcaram o treino nos 2 períodos. Aí mudaram os 2 períodos, sendo que teve folga ontem também, e aí na segunda. É, mas isso, Ibratinho, o cara lá sabe, às vezes o time tá precisando mais de um descanso do que de treino, porque tem jogo todo dia, mesmo perdendo, gente, é viagem toda hora, deslocamento, quem tá precisando mesmo de descanso é quem acorda às 5 da manhã, ganha 2 salários mínimos, tá certo? Pega ônibus, chega em casa meia-noite, estuda, faz faculdade, vai dormir, jogador tem que acordar às 5 da manhã também. Precisa de descanso. Se tivesse bem, viu? 2 dias de folga era um presente, ninguém tava reclamando, só porque o time tá mal. Goleiro não tem refresco, né? Você vê que os goleiros, ele, o Fábio, o titular, sempre estão treinando. Agora, Leopoldo, você perguntou quando que o Cruzeiro vai melhorar, eu sei. Eu tenho a resposta. Na segunda divisão de 2016. Né, Dadá? É por isso que você fala uma coisa vocês vão cair. Tão inteligente assim de falar que não precisa de treinar. Por isso que seu time está na segunda divisão. Não tem descanso não, meu amigo. O time ficou em terceiro lugar do campeonato regional, foi eliminado da Libertadores com vantagem dentro de casa. Você nunca... E não pode ser assim, você não. Tá errado. Trabalhou você mais que 4 horas na sua vida, rapaz. E você não vem falar, não, que seu time perdeu ontem. Você estava falando mal. Fica morcegando, você fala bem. Depois você fala mal. De manhã, pelo amor de Deus, chegando de manhã, trabalha 2 horas tarde. Eu sou administrador, eu sei administrar. Você sabe, você cuida das suas coisas, que eu cuido das minhas. Então, alguém falou em Série B? Hã? Jogo. É aqui, ó. Ele vai de cá, ele vai estar lá e não vai sair de lá. Tem? Deixa eu ver. Fala! Ah, não quer falar disso, não. Mangueirão, Belém do Pará, Paysandu 2, América 0, Wellington Júnior fez 2 gols, Torezinho. Leopoldo, um jogo terrível. Além de ruim, o Paysandu é muito fraco. O América não jogou nada, o Mancini fez muita falta. O Tony, eu já reclamei aqui, não é camisa 10, nem aqui, nem na China.
é um bom jogador, gostaria dele como volante, mas como meia de criação, nunca. E o time outro não encaixou, jogou mal. Eu estou até escrevendo na minha coluna aqui do Aqui. Aí você não vê um lance do América de perigo, praticamente. Olha, América só. Olha. Bola lançada lá no fundo, que perdida isso? Pelo ataque. É, mas aí todo mundo falhou, né? Escorregou na grama, caindo, escorregou. Foi um erro no ataque, não poderia ter. E o azar do América? A bola na trave e volta no cara. Né? Meu Deus do céu. Olha aí de novo pra você, ó. O erro começou aí, não? Ô, Leopoldo, aí foi um erro. E achei que foi até falta. Olha pra você ver como é que o jogador do Paysandu empurra. Foi falta. Mais um erro contra o América, que a gente tá vendo constantemente. Mas perdeu um pouquinho. Mas ali, ó, faltou o meio de campo tirar. Faltou a defesa estar mais bem postada. Por que, que aquele que caiu ali está indo para o lado errado? O jogador está indo para um lado e está indo para o outro. Depois quer subir para a Série A. Cara esquisito, senhor. A jogada está indo para um lado e ele correndo alto, não tem ninguém. Só para fazer feio, fica na Série B. Aí ele viu que estava correndo errado, foi freado, derrapou e caiu. Ninguém aguenta isso não, ué. Agora o jogo, ó. Estou escrevendo aqui na minha coluna do Aqui de Amanhã. Faltou postura. O América tem que chegar lá, bater no peito e falar, eu sou maior do que o Paysandu. Paysandu não é nada perto do América. E passar por cima. E assim tinha que ter feito com o Oeste, assim tinha que ter feito com o Luverdense. O América é maior do que esses times, mas não acredita. Pelo amor de Deus, jogadores, vocês têm que honrar essa camisa. Não tem que fazer isso, não. Tem que ficar uns 3 dias sem treinar. Vocês estão cansados. Série B, gramado ruim. Viaja de ônibus, não pega avião porque não tem dinheiro. Não dá pra desligar. Não tem que ficar não isso, dá não. Pra desligar. Não dá pra desligar. Uma semana sem jogar, sem fazer nada. Igual ele fala. De ônibus ninguém foi pra Belém do Pará, não foi de avião. Ó, foi uma rodada tão estranha que o Boa venceu. O Boa venceu em casa, no Melão, com a estreia de... Medo Xavier. Tá aí, Ricardo fazendo 1-0 no Luverdense, diante de 687 pagantes. É, e o legal disso é que o pai do Pérex está empregado de novo, é uma despesa menos pro Pérex. Reação do Boa foi de Clebson, Dadá. Nossa, esse Dadá não faria. Ah, mas o goleiro falhou, a bola foi meia altura. Clebson aos 23 e depois Clebson aos 46, fazendo a virada do Boa, para alegria do Medo Xavier. Que você vai ver vibrando muito aí depois do segundo gol, gol da vitória. E legal, legal. Ele vai que falar isso, sobre essa estreia vitoriosa. Olha só, o Clebson de novo. Olha só. A gente quer o gol lá em cima. Legal, gostei. Um pouquinho abaixo do América só. Gostei do gol. Tá aí o Nedo, estreante. Mudou o time, né? Não, ele dá muita sorte aí no gol. É. Se entregaram, Moacir Júnior saiu durante o jogo inteiro. E na conversa que nós tivemos ontem, conversei com eles que eles tiveram dois bons treinadores, o Ney da Mata, excelente treinador, o Márcio Júnior é outro, fez história em grandes clubes, e que eles, que nós tínhamos um grupo forte, um grupo de qualidade, que talvez seja um dos melhores grupos que o Boa já montou até hoje. E não estava dando liga, então estava faltando alguma coisa. Se tem jogadores bons, tem uma comissão boa, tem treinadores bons, alguma coisa está faltando. E aí nós conversamos e dialogamos bastante, tentar achar essa coisinha que está voltando. É lógico que a gente tem que melhorar, tem diversos jogadores que podem render muito mais. E é em cima disso que a gente vai trabalhar. Ó, pessoal, já tem novidades do Estádio do Atlético. Fique ligado, hein? Agora presta atenção. Esse recado é para você que tem financiamento de carro, imóvel, cartão de crédito ou cheque especial. Sabia que você pode estar pagando juros abusivos? É, mas como você vai saber se existem irregularidades no seu contrato? Quer saber? Ligando agora, nesse telefone aí, ó, que está na sua tela. Um consultor preparado está aguardando a sua ligação para tirar as suas dúvidas. Ligue agora e marque seu horário sem compromisso. O cálculo é feito de forma gratuita e você fica sabendo os valores justos da sua parcela. Além de reduzir o valor da parcela do seu financiamento, você ainda pode receber de volta o valor pago, devidamente corrigido, e até mesmo em dobro. Você está sofrendo ação de busca e apreensão? Ou já perdeu seu veículo? Para isso tem defesa. Você pode receber os valores pagos corrigidos. Você já perdeu muito dinheiro pagando juros abusivos, meu amigo? Os juros estão embutidos no seu contrato de financiamento? Pois é, ligue agora, faça a revisão do seu financiamento. Se der ocupado, insista. Ligue durante todo o dia e no decorrer dessa semana. O número eu vou te dar agora, 2559-8877. Anotou? 2559-8877. Quer o WhatsApp para mandar mensagem? Então anote aí, 95888877. Tá aí, ó. Você gostaria de jogar no novo estádio do Atlético? É a projeção. Agora ninguém vai aguentar, porque um time que tem estádio,
ele já tem uma torcida fanática. Aí ele já viu 90% dos jogos é vitória. E o Galo, com o estádio, ninguém vai segurar, não. Nem Barcelona, nem Bahia, ninguém vai segurar. E a Independência, o aluguel lá, como é que vai fazer? Vai atrasar, né? Vão despejá-los. O estádio desse fica nos 500 milhões de reais. Não, isso 551. Se o governo fizer, né, Léo? Ah, é? Se for iniciativa privada, por um cenzinho, 150. Não, aí dá um bilhão, né? É. Não, mas a gente está falando de uma parceria que o Atlético está buscando, né? Não se sabe ainda as empresas, há muita especulação, mas é estádio para quanto? 45 mil? 45 mil pagantes. Dá um bilhão, né? Vai gastar um bilhão? É isso? Então eles já estão superfaturando até outro tipo de obra, né? Não. Obra do Atlético não tem isso, superfaturando. Vamos saber do prefeito Márcio Lacerda, se já há local, se já há aprovação do projeto. Fala, prefeito. Quem pode dar informações detalhadas sobre isso, apesar de nós conhecermos o projeto, é o próprio Atlético ou o empreendedor ou o arquiteto. Não, existe uma discussão de um cronograma de aprovação de projeto. E como se trata de uma operação urbana, tem que inclusive mandar um projeto de lei para a Câmara. Tá certo. Tá aí o prefeito, então, Márcio Lacerda, falando sobre esse estádio. Agora, quero dar um recado importante para você. Quero te perguntar, lembra quando você pegou o seu carro e fez aquela viagem inesquecível? E a primeira vez que levou os amigos para um churrasco, hein? Pois é, isso é o que o seu carro tem de mais valor, as histórias da sua vida. E a AIG entende isso como ninguém. Ela é referência mundial em seguros, com 90 milhões de clientes em mais de 100 países. E o melhor, a AIG faz o seguro sob medida. Você escolhe somente aquilo que precisa e fica sabendo na hora exatamente o que está contratando. Por exemplo, você sabia que pode ter contratado um monte de coberturas que nunca vai usar? Ou pior, seu seguro pode ser tão barato que você não terá direito a quase nada no caso de uma batida. Por isso eu digo, consulte o seu corretor, acesse aig.com.br/auto e saiba mais sobre o seguro Auto AIG. Você vai entender direitinho cada detalhe do seguro do seu automóvel. A AIG tem segurança para você ficar tranquilo, transparência para você entender cada detalhe da apólice. E agilidade quando você mais precisa. E claro, experiência. Afinal, são 95 anos cuidando de histórias como a sua no mundo inteiro. Interessou? Consulte seu corretor. Acesse aig.com.br/auto e conheça o seguro Auto AIG. E agora, bancada, vamos conhecer a nova camisa do Atlético. Olha aqui. Dadá, gostou? Toda negra, tem o detalhe do patrocinador. Não, mas o detalhe aí é o brilho. Porque o Atlético está com brilho e a camisa tem que brilhar para dar mais entusiasmo ao jogador. Essa camisa é do patrocinador do Atlético, que está muito mais em destaque, nem está dando para ver nada do Atlético. Patrocinador aí. Também do América. É, a mas NRV acertou a nossa América camisa também. Por ser verde e preto, o América destaca mais. A camisa do Atlético é sem graça. Não, mas o preto no branco combina. E a MRV, que está investindo no Atlético, vai investir em obras também lá no América, né, Toledinho? Tem que investir, Léo, porque a parceria eu entendo que seja dessa forma, que sai todo mundo ganhando. Eles já deram uma sorte imensa de colocar a marca deles no maior clube do Brasil, que é o América. Então, eu quero o retorno, eu quero as obras, eu quero tudo que a gente precisar. Isso aqui é um estádio para 5 pessoas? Não, já tem estádio. Basou essa camisa nova do Atlético, então, na web da Dá Maravilha. Se vestisse ela hoje... Nossa Senhora, eu com essa camisa, com o brilho que eu tenho, com o brilho que ela tem, era só goleada. Então, agora eu quero só saber goleada. O seguinte, Lucas Prato vai responder para gente. Quem é o melhor atacante da atualidade atuando no Campeonato Brasileiro Série A? O melhor atacante do Campeonato Brasileiro. O argentino atleticano pensa com cuidado e responde. Ricardo Oliveira, esse capitão de Santos, que é brasileiro. Está Fred também, que tem muito gol. Creo que há bons atacantes em todo o país e eu e Guerreiro estamos fazendo as coisas bem também. Então, o importante é seguir assim.